A qualidade dos equipamentos de segurança, principalmente do capacete, é também ressaltada pela polícia. O motociclista deve utilizar um bom capacete e que tenha o selo de aprovação do Inmetro. Muitas mortes acontecem devido a traumatismos cranianos por causa de capacetes sem qualidade. É importante que a moto transite com o farol aceso mesmo durante o dia. As principais causas de quedas e atropelamentos são as ultrapassagens perigosas e a pressa dos motociclistas em chegar ao destino.